parece seguro. Ela não pode ser infiltrada. Mas é nossa responsabilidade. Ah, bom. Você acordou. Me desculpe. Os sintoides só seguiram os protocolos de segurança. Roubar informações privadas é um crime muito grave. Mônica, deixe ela se recuperar. Aí, o que está rolando? Vocês estão me levando para onde? Para um local seguro. Me desculpe. Sei que não me pareço muito com meu modelo holográfico. Mas funciona bem com os acionistas. Doutor Tarleton? Encarne, osso. Por que hackeou nossos servidores? Nem venham, não roubei nada. Então o que estava procurando? A cura, talvez? Kamala. A AIM só pretende nos libertar do comando dos poderosos. Nós já sabemos que poder ilimitado é perigoso, é letal. O dia A foi um exemplo perfeito. Você tem sorte de estar viva. Mas podemos corrigir os erros deles com tecnologia. Você pode ter sua vida normal de volta. Ai, eu só adivinhei uma senha, tá? Eu não achei que ia rolar de entrar mesmo. Está claramente violenta. A infecção deve estar piorando. Quê? Eu não queria machucar ninguém. Claro que não. Mas o que acontece quando você perder o controle de novo? O que acontecerá quando você machucar alguém que ama? Até os Avengers sofreram por serem arrogantes. Aí, você tava lá. Tipo, quando o Cap morreu. Tava lá? Sim. Por sorte, a Mônica me achou na cabine de comando. A fórmula regenerativa dela salvou minha vida. Vamos, Kamala. O que acha? Sim? Deixe a AIM ajudar você. Eu me viro sozinha. Droga, George! Peguem a garota agora! Muito bem, Kamala. Você se assumiu como uma inumana. Ai, idiota. No que você estava pensando, hein? Entrar pra resistência, virar uma heroína? Não posso ir pra casa. A mim, a Bo vão ser punidos por me esconderem. Utah. Antiga base da SHIELD. A Resistência vai saber o que fazer. Você foi identificada. Ah, droga! Uma inumana ilegal. Queda-se agora e não será Vou ferida. Vou embora! Não tem onde se esconder. Eu tenho que sair da cidade. O quê? Para de correr!
Acho que eu vou ter que lutar pra sair da cidade. Beleza? Vamos nessa. Você quer ver poder? Então lá vai. O que me entregou? Isso são granadas! Vai, Nakia. Me ajuda aí. Diz que eu fui pro retiro com você. Tchau, Jersey. Indivíduo 1102. Ela pode se clonar quase perfeitamente, com exceção de uma leve variação de cor nos olhos. As células se dividem ao meio, criando dois indivíduos distintos. Ah, é como se fosse uma planária, só que humana. Exatamente. E ela pode manter as memórias da original. 0925 pode criar rajadas de energia poderosas. E temos pelo menos meia dúzia com habilidades de fogo. Estamos construindo um arsenal. Poder programável sob nosso controle. Chega de heróis, chega de erros. Está na hora da próxima dose. Mas eu estou bem. Você ficou em coma por 6 meses. Antes você não conseguia segurar sua tosse. Mas algumas doses da minha fórmula regenerativa e seu tratamento estará completo. Eles ainda acendem velas na base daquela estátua. Não fosse o martelo, já teria destruído aquela coisa. Deixa ela lá. Por que fazer o público pensar que você se preocupa com os Avengers? Deixe que meu pessoal cuide disso. Temos que lançar os adaptoides. Você está certa. Essa versão pode ser um pouco mais potente. Já está estável? Quase. Isso é incrível. Ah!
Você ligou para Yusuf Khan. Deixe seu recado e eu retornarei a ligação. Oi, Abu. Então, eu segui o seu conselho. Eu tô com a Nakia e o pessoal no retiro. Você acredita que não tem sinal de celular aqui? Eu tive que andar até esse orelhão pra poder te ligar. Enfim, você tava certo, tá muito divertido. Chego no domingo. Eu vou me comportar. Te amo mais. Todas as teorias da conspiração online apontam para esse canyon como a base da resistência. Eles são a minha única chance. Pelo menos agora eu sei que alguém esteve aqui. É bem a minha cara mesmo sair pelo país atrás de rumores. Mas tudo que eu tenho são os rumores. A IM tá aqui também? Eu tenho que acelerar. Até que enfim, uma coisa que não é feita de pedra. Isso é bom ou ruim? É a resistência. É aqui que eles estão. Tem que ser aqui. Ah, não. A IM já achou eles. Aqui. Alô? Talvez tenham fugido antes.
Não. Alguns devem ter escapado. Eles devem estar aqui em algum lugar. É melhor continuar procurando. Eu só preciso de um lugar alto para ver onde eu tô. Não fica brava, Boo. Eu só tô dando uma esticada nas pernas. Meus pais iam surtar se me vissem aqui. Até eu já tô surtando. Eu não acredito. O Quimera. Eu achei eles. Eu não acredito. Eu achei eles. Lá vamos nós. Uou! Cuidado. Arrasei. Resistência tem que estar. Achei que eles iam ter uns guardas ou alguma coisa do tipo. Luzes, tem alguém em casa. Ups. Pra baixo fica a sala do reator. Pra cima deve ser o caminho certo. Ah, caramba, eu devo estar perto. Thank you.
cabine de comando. Cadê todo mundo? Tem alguém dormindo aqui. Mas há quanto tempo? Os drones lá fora estão assustando as pessoas? Tá meio empoeirada. Não, eles estão aqui em algum lugar.